Hi guys, welcome back. Today we are going to learn about the past continuous. We can start our class today by checking the homework from the previous class, pages 345 and 46, exercise number 3. You were supposed to write or to match the words to the pictures. Tinham lá imagens e definições. para as palavras que vocês tinham listadas lá. Então vamos dar uma olhada. Letter A, a piece of clothing that keeps your clothes clean while cooking, that's an apron, um avental. Letter B, speak angrily to someone, telling that person that you disagree with them. In uh, the expression would be argue, em português, discutir. Na página 356, continuando, letter C, a person who sells meat in a shop. Quem vende carnes no açougue é o açougueiro, the butcher. Letter D, doing nothing, being idly. Está lá, sem fazer nada, preguiçosamente. Letter E, publicly accusing someone, or accuse someone of doing or some, doing something bad. That's charge acusar alguém de fazer alguma coisa. Letter F, use or steal all of someone's money or goods. That would be to clean out, usar, gastar ou roubar todo o dinheiro de alguém. Letter G, a crime in which weapons and threats of violence are used to obtain money. That's hold up, assaltar, roubar. Letter H, look. For a long time, in the eyes with the eyes wide open that means stare. Que em português quer dizer encarar. Ok, so if we move to page 346, you have the past continuous. Vocês têm aqui algumas frases que foram retiradas do texto. Only one was running, was standing idly. He was waving the butcher knife and he was screaming. The past continuous is formed by the past of verb to be and the gerund. Study the charts. Vamos formar então o past continuous usando verbo to be no passado e um verbo principal com ing no final. Então eu tenho lá. Para I, para He, para She para It, eu vou usar o verbo to be no passado, was. Na negativa, fica wasn't. Para you, para we e para the, they, verbo to be no passado fica were. Na negativa, weren't. Aí o verbo com ing e o complemento. Então, no primeiro exemplo. I was having lunch at midday yesterday. We were, weren't, playing Cards at 8 p.m. Last Saturday. Então aqui frases afirmativas. Para ah, afirmativas e negativas. Para perguntas cuja resposta vai ser yes or no, eu vou usar essa estrutura aqui, ó. Primeiro o verbo to be, was or were, aí o meu sujeito, verbo com ing e aí o complemento. Então no primeiro exemplo eu tenho ó, was, que eu posso usar com I, com he, com she, com it. Verbo com ing no final e o complemento aqui. Ó. Was I running at the park at 10 a.m. yesterday morning? Com were. Were you driving home at this time yesterday? As minhas respostas para essas perguntas seriam: Yes, I was. No, I wasn't. Aqui, ó, então, short answers. Exemplo de pergunta: Was he watching TV last night? Yes, he was. Se fosse negativa, no, he wasn't. Were you sleeping at 10 p.m. yesterday? Yes, I was. No, I wasn't. Agora, para perguntas das quais eu vou obter informações, que a resposta não, vão ser, não vai ser sim ou não. Então, eu vou usar lá. Um, eu vou usar lá uma question word, que pode ser where, what, how, when, why, etc. E aí. Aí vem o meu suje... o verbo to be, was or were, sujeito, e aí o verbo com ing no final e o complemento. Primeiro exemplo. Where was he sleeping? Onde ele estava dormindo? What were you doing at 7 p.m. yesterday? O que você estava fazendo ontem às 7 da noite? The past continuous is also called past progressive. It's a tense used for an action that was in progress at a specific time in the past. Um outro nome então para past continuous é past progressive. É o mesmo, é só um nome diferente para a mesma estrutura. Essa estrutura a gente vai usar então para falar de uma ação que estava em progresso em um tempo específico do passado. Ontem às 7 da noite eu estava assistindo TV. Yesterday at 7 pm I was watching TV. My brother was playing video game. My mother was cooking dinner. My father was reading a book. Okay? Então, Mais dois exemplos aqui. What were you doing yesterday at 7 pm? Were you watching TV at 7 pm? No, I wasn't watching TV. I was surfing the net. Quando duas ações acontecem simultaneamente no passado, é possível usar o past continuous para as duas. Ó. I wasn't watching TV, I was surfing the net. Então, duas ações que estavam acontecendo ao mesmo tempo, ou que poderiam estar acontecendo ao mesmo tempo. All right? Detalhezinho aqui, ó. in time, while, essa palavrinha while quer dizer enquanto. It is used to talk about two events or activities happening at the same time. Duas situações acontecendo ao mesmo tempo. Então eu diria, eu estava vendo TV enquanto meu irmão estava jogando videogame. Então I was watching TV while my brother was playing video games. Ok? Então mais um exemplo aqui. Ó. What were you, you and your son doing last night? I was reading a book while my son was playing the piano. Eu estava lendo um livro enquanto o meu filho estava tocando piano. To learn a little bit more, adicionando então ing ao, a, a forma base do verbo para formar o gerúndio. A maioria dos casos eu apenas acrescento ing no final do verbo. Por exemplo, o verbo fish, aqui é o verbo fish, o verbo pescar. Então o verbo fish acrescento o ing no final, fishing. Agora se o verbo termina em E, eu tiro o E e aí eu coloco o ing. Por exemplo, o verbo dance termina em E. Então eu tiro o E e aí acrescento ING. If the verbs finish in consonant, vowel, consonant, double define consonant and add ing. Se o verbo termina nesta sequência nas três últimas letras. Consoante, vogal, consoante, você dobra, repete a última consoante para depois colocar o ING. Por exemplo, ó, pleno, ó, vogal, consoante, vogal, consoante, CVC. Repeti a última consoante, coloquei mais um N e aí eu acrescentei o ING. Se o verbo termina em IE, aí eu tiro o IE, o IE e coloco o ING. Por exemplo, o verbo die, morrer. Uh, the cat was dying. O, o gato estava morrendo. Ó. Olha como eu mudo a escrita do die para dying aqui. Ok? Uh, okay, so I would like you to take a look at page 349. Lá na página 349, vocês vão fazer o seguinte exercício. O exercise number four. Where is it? <coughs> Exercise number 4, page 349. This is the one. The following actions were happening simultaneously. Write sentences using the past continuous and the words given. As ações estavam acontecendo simultaneamente, então vocês vão usar o past continuous para dizer que isso estava acontecendo. Por exemplo, Pam clean her room. We do our homework. Lembra que a gente viu lá as palavras em que vocês diriam, que vocês usam lá? Uh, while. Então, vamos fazer a letra A aqui como exemplo. Eu tenho aqui, ó. A, vou dizer que a Pam estava limpando o quarto dela. Então, vamos primeiro para essa, a primeira etapa. Pam. Como Pam é a mesma que she, eu vou usar o verbo to be no passado com was. Aí, was cleaning. Was cleaning her room. Tá, primeira ação está aqui. Pen was cleaning her room. Agora eu preciso dizer que enquanto isso, nós estávamos fazendo o nosso, tra nosso trabalho de casa, nosso dever de casa. Para usar a palavra, para lig ligar as duas frases, eu vou usar while. Então, while we were doing our homework. While we were doing our homework. Ok? Agora vocês vão fazer a mesma coisa com as outras duas frases que nós temos nesse exercício, ok? And then we can check in a moment. So, no excess, now letter B. Mom take a shower, I have breakfast. You can say, mom was taking a shower while I was having Breakfast. Mom was taking a shower while I was having breakfast. Letter C. They study Rick play video games. You can say they were studying while Rick was playing video games. Okay? So we checked this letters A, B, and C. Still on page 349, I want you to do now exercise number five, in which Rita and Eric were at the cafe at 4 p.m. yesterday. Observe the picture and write sentences using the past continuous. And the words given, tem aqui então os dois no café e o que eles estavam fazendo, ó. Primeiro, o que, que a Rita estava vestindo? Aí, na letter B, o Eric, o que, que ele estava vestindo? Ó? Ele estava vestindo ó, a jacket, conseguem ver uma jaqueta aqui? Letter C, day sunglasses, eles estão usando óculos? The sunshine, dá para ver o sol brilhando aqui, ó. Letter E, they sit outside, eles estavam sentados do lado de fora. And letter F, a Rita estava usando o telefone dela? Ela estava usando? And finally, uh, letter G, Eric ice cream, ele estava tomando sorvete? E letter H, Rita drink milkshake, ela estava tomando milkshake? Vejam a imagem e respondam todas as perguntas. Okay? So do this and we can check in a moment. So sentence A, Rita wear a dress. You can say that Rita was wearing a dress. Now there B, Eric wear a jacket. eric wasn't wearing a jacket letter c they, they wear sunglasses they were wearing sunglasses letter d the sun shine oops the sun was shining letter e they sit outside They were sitting outside. Em português não fala isso, né? Eles estavam sentando. But in English it's possible. Letter F. Rita use a cell phone. Rita wasn't using a cell phone. Letter G. Eric have ice cream. Eric was having ice cream. And finally, letter H. Rita drink a milkshake. Rita wasn't drinking a milkshake. Parece um chá, um suco, um refrigerante, não sei. Como atividade de casa, vocês vão fazer na página 347 o exercise number one, the interaction. Vocês vão fazer lá. What were you doing at 5 p.m. yesterday? Write a true statement and a false one. Então, uma frase. Verdadeiro do que vocês estavam fazendo ontem às 5 horas da tarde e depois uma frase que não é verdade sobre o que vocês estariam, supostamente estariam fazendo às 5 da tarde de ontem. Ok? Please do this and we can check in the next class. Once again, thanks for watching. See you in the next video. Bye bye.